Friday afternoon in the universe. The place is roaring with zonga, monga, bangs from the big master box. Bop dead city, that it is real. That turn into heavenly Buddha. That turn into heavenly jazz. That turn into heavenly jack. That turn into heavenly snake and flies. In his head he heard it all. Zonga, monga, bang. Zonga, monga, bang. Zonga, monga, bang. Zonga, monga, bang. Crawling, bang. They saw pity in the hole of heaven. Hell in their hearts. The enormity of a new world philosophy to elicit gloom from the doom. And zop, Africa, and zop, Buddha, and zop, Jack, always there, always far out, sad, sweet, dark, holy, sad eyes, cruel lips, martyred, and yeah, and everything is going to the beat, and everything is going to the beat, and everything is going to the beat. Marcelo Mirizola. Marcelo Mirizola lançando o livro aqui na Noite Beat. Eu tô do lado da Mariela. Eu tô na Noite Beat, mas eu gosto mesmo do Mazzaropa. Eu quero deixar isso muito claro. O Marcelo Mirizola aqui na Noite Beat lançando Cristo Empalado. Nós estamos aqui com a TV Cronópolis. Cristo Empalado, não é empalhado. Entendeu, Ivone? O livro é uma reunião de crônicas. Isso. São mais de 300 crônicas do Congresso em Foco. Eu publiquei durante 5 anos. E eu resolvi publicar, fazer a coisa existir de verdade, como se não existisse antes. E agora tá em carne e osso, tá empalado o meu livro, entendeu? Tá, existe pra valer. E vai ter o segundo volume, que chama Tropical Fanho. Boa noite, eu sou o Guilherme Ziga e eu estou aqui na TV Cronópolis, na Noite Beat 2013, e vamos entrevistar alguns dos expoentes da geração Beat no Brasil. Me acompanhe! Estamos aqui com o grande Eduardo Bueno, Peninha, tradutor de On The Road, viajante solitário, um parque de diversões na cabeça e também um dos ensaístas do livro Alma Beat, além de outros como a biografia do Mamonas Assassinas e a coleção Terra Brasilis. Gostaríamos de saber quais são as suas impressões do evento da Noite Beat e o que você espera desse evento, Eduardo. Olha, cara, muito legal começar pelo lugar, né? Tira essa mão de mim aqui, o cara tá agarrado em mim, impressionante. E tu sabe que essa coisa da geração Beat aí, né? Tinha uns que eram meio bom. Ah, não, cara, achei... Velha Augusta, né? Eu nasci em Porto Alegre, né? Mas eu mudei pra São Paulo. Eu nasci em 58, mudei pra São Paulo em 63. E morei aqui até 69. Então, cara, essa rua aí, né? Descia a Rua Augusta 120 por hora. E... Cara, mas eu não conhecia esse lugar. Gostei do nome, Cemitério de Automóveis, gostei do ambiente. Já teve uma parte aí do evento com leituras, com poemas. Fiquei especialmente comovido porque foi lido um texto do Pepe Escobar, que fui eu que editei no livro Alma Beat, né? Que esse livro, eu sou um dos ensaístas, mas eu fui o idealizador desse livro. Eu concebi, editei e realizei lá na LPM. E é um livro que não está mais em catálogo, né, cara? E é um livro precioso, né? Porque tem o Willer, tem o Roberto Muggiati, tem o Antônio Bivar, tem o Pepe Escobar, tem eu próprio. Porra, cara, esse livro é demais. E ele me remete a uma época aí de muita intensidade no Brasil, né? Que era a época da abertura, né, cara? Até 84 esse país era uma ditadura militar, né, cara? Porra! E acabou naquele ano. 85 já é o ano do grandioso José Sarney, aquele presidente extraordinário, bem vestido, letrado. É. O Mário é o cara que interpretou o Kerouac. Tem a peça. Mário, eu queria que você falasse um pouquinho da peça para... A peça, na verdade, é uma obra do Maurício Arruda Mendonça, que é um amigo meu de Londrina, puto escritor, puta poeta. Ele leu tudo do Kerouac, ele leu os diários do Kerouac, antes lançado no Brasil, as cartas do Kerouac, etc. E a gente fez uma peça, que era um monólogo, sobre os últimos dias de vida do Jack Kerouac, naquela época. E foi bacana pra cacete, foi, porra. E a gente faz até hoje, vou fazer de novo ano que vem. Né? Se tudo der certo, aí, se me chamaram pra fazer, eu vou fazer de novo. 50 minutos porrada ali, é difícil. Fozerap que dirigiu, que é outra lenda do teatro brasileiro. Então foi divertido fazer, eu gosto de fazer porque o cara é meu ídolo, né? Então é foda.
Estamos aqui com o poeta Roberto Bicelli. Gostaríamos de saber quais são as impressões dele do evento da Noite Beat 2013. 2013, tá legal para 2013. Eu quero estar aqui em 2060, será que dá? Não sei, hein? 2069. Viagra aguenta? Com quê? A Viagra aguenta? Não, mas em 2069 vão ter inventado outras coisas. Por exemplo? Por exemplo, um transplante de pau de canguru. É um negócio sensacional. Você pode ver, o canguru tá sempre assim, não tem erro. E a Zogue, ela tem uma relação muito próxima com os Beats, desde sempre. A gente publicou o Gary Snyder, o Michael McClure, publicou uma antologia de poesia Beat, uma antologia de entrevistas Beats, e eu sou um grande adepto da literatura Beat. Eu estou feliz de estar aqui essa noite. Eu estava pensando, eu vou falar isso lá dentro, mas acho legal falar aqui, que na mesa a gente vai ter o Claudio Willer, que nasceu, que é quase o contemporâneo dos Beats, é um pouquinho mais novo que os Beats. Mas depois a gente tem o Eduardo Bueno, que nasceu em 58. Daí tem o Rodrigo Castelo Lopes, que é de 64, se não me engano. Eu nasci em 74. O impressionante é que a poesia Beat passou por várias gerações, sempre sendo muito forte. Eu acho que a geração Beat, quanto mais o tempo passa, mais nova ela será. Isso é muito estranho. Eu acho que outros movimentos literários do século XX envelhecem. A geração Beat, ela ainda é futura. Ela ainda está para ser contemporânea dela mesma. Aqui a gente tem vários livros de lançamento, né? Todos os lançamentos da noite. Os Haikais de Kerouac, tradução do Claudio Willer. Nós temos o Cristo Empalado do Marcelo Mirizola. Manifestos. Claudio Willer pela editora Zogue. E esse livro que eu chamo de... Esse aqui é o manual da geração Beat. Todo mundo que quer entrar no mundo Beat deveria primeiro ler esse livro do Willer. Ele é pequeno, mas tem muita informação. Cada página você para pesquisar, você vai para o Google. Então é um livro para os iniciados de literatura Beat. E nós temos aqui vários títulos que a LPM enviou. Aqui ele fez uma mesa só do Bukowski. Estamos aqui com o querido Claudio Willer, tradutor de Uivo de Allen Ginsberg. Gostaríamos de saber quais são as impressões de vir do evento da Noite Beat 2013. Ótimas, eu vou viajar daqui a pouco para Londrina, então é bom começarmos logo o debate. Vocês são anarquistas culturais e, sem dúvida alguma, está uma Noite Beat. Valeu, obrigado, Willer. Você sabe por que me chamo Jack? Por quê? Porque sim. Esse é bem representativo da questão mística dele, né? Ele era um católico, às vezes fervoroso, e um budista também fervoroso muitas vezes, né? Então aqui eu acho que transcende tudo isso. É assim: gaivota navegando no céu de açafrão. O Espírito Santo quis assim. Gaivota navegando no céu de açafrão. O Espírito Santo quis assim. O Espírito Santo quis assim. Gaivota navegando no céu de açafrão. Acabei de ganhar esse livro. Aí estava lá fora tentando escolher os poemas, falei, Haikai. Vou ler, se bater eu falo. Um monte bateu. A noite é rubra e estrelada.
apoiado em meu sapato, o sutra do diamante apoiado a uma raiz de pinheiro. É isso. Apoiado em meu sapato, o sutra do diamante apoiado numa raiz de pinheiro. Então eu desconfio até que essa pontuação, ela não é muito determinante. Parece que isso é uma coisa que engole o próprio rabo, parece circular, né? Então, por isso que no outro haikai, eu repeti de trás para frente. Por quê? Porque é uma integração. Isso aqui é um movimento, né, circular, na minha opinião, a maior parte das vezes. A não ser quando ele quer uma ruptura. Para que explicar? Aguente o fardo em silêncio. Tomo meu chá e digo... Desolação, desolação. Por isso você mereceu esse seu nome? Desolação, desolação. Por isso você mereceu o seu nome? Uma garrafa de vinho, um bispo, tudo é Deus. Eu e você, cantei olhando o cemitério. Eu e você, cantei olhando o cemitério. As flores não parecem se importar com o estúpido sol de maio. A formiga se debate para escapar da teia. A aranha, sem comentários. Os pássaros me surpreendem por todos os lados. Ah, esse é muito bom. Isso aqui prova que ele é budista, mas não tropo. Não é sempre que ele é budista, porque o saco às vezes enche apesar da religião, né? Então, esse poema é cruel. Me inspirou até fazer um outro aqui. Eu acabei de fazer uma tentativa de haikai baseado nisso aí que eu li, e depois resolvi fazer esse aqui. Primeiro eu vou ler esse aqui. O cão que late, mate-o com uma roda de bicicleta. Aquela porra, né, dos seres sencientes, etc. do budismo, né? Mas às vezes o saco é terrível, né? O cachorro latindo o dia inteiro, então. O cão que late, mate-o com uma roda de bicicleta. Legal. Aí me inspirou a fazer uma porcaria aqui, mas eu fiz, é assim. Se move, senciente, mata que a gente. Escolha uma xícara de água do oceano. Lá estou eu. Eu contei uma piada sobre as estrelas. Ninguém riu. O som do silêncio é a única instrução que você receberá. E para o poema Zen Paranoico, é assim. Após um ano e meio, finalmente vi o rato, grande e gordo. Arigato. Soul Paradise começa a viagem e erra de estrada. Pega uma estrada antiga. Agora tem um detalhe, todas aquelas estradas não existem mais. O Peninha sabe porque ele as percorreu, foram substituídas por um outro sistema, inclusive por razões estratégicas, e um sistema terrível porque desaparece o contato com algo que Kerouac amava, que era a cidade pequena, the town, não é? Que para ele representava a comunidade, o mundo arcaico ao qual ele queria retornar. Ele queria viajar
para frente e ao mesmo tempo para o passado, que é uma viagem possível. É muito bem pega também a ambivalência do Kerouac, não é? Que suscitou várias versões biográficas. Num trecho também, logo no começo, ele está em Denver com uma mulher, diz que quer ficar com ela e, ao mesmo tempo, está se preparando para ir para São Francisco para encontrar o Henri Cruz. Quer dizer, essa capacidade dele está aqui e ali, ao mesmo tempo que é ambivalência, não é? Agora, o ensaísta que examinou essa passagem argumenta que isso é por causa do jeito do Kerouac escrever, direto na máquina de escrever, com aquela capacidade incrível dele como datilógrafo, e que isso é semelhante à relação do jazzista Bob com o instrumento dele. Sim. Os rapazes dormiam e eu estava ao volante sozinho em eternidade, e a estrada seguia reta como uma flecha. Não era como dirigir pela Carolina, ou pelo Texas, ou pelo Arizona, ou pelo Illinois, mas sim dirigir através do mundo rumo a lugares onde nós finalmente aprenderíamos algo entre os labradores indígenas desse mundo, a origem, a força essencial da humanidade básica, primitiva e chorosa, que se estende como um cinturão ao redor da barriga equatoriana do planeta, desde a Malásia, a longa unha da China, até o grande subcontinente indiano, passando pela Arábia e pelo Marrocos, cruzando os próprios desertos e selvas do México, sobre as ondas da Polinésia, para chegar ao sião místico da túnica amarela, sempre ao redor, de modo que se pode ouvir a mesma lamúria nostálgica, desde as muralhas arruinadas até 20 mil quilômetros mais além, nas profundezas de Benares, a capital do mundo. Essas pessoas eram indubitavelmente índias e não tinham nada a ver com os tais Pedros e Panchos da tola tradição civilizada norte-americana. Tinham as maçãs do rosto salientes, olhos oblíquos, gestos suaves, não eram bobos, não eram palhaços, eram grandes e graves indígenas, a fonte básica da humanidade, os pais dela. As ondas são chinesas, mas a terra é coisa dos índios, tão essencial como as rochas do deserto são os índios no deserto da história. E eles sabiam disso. Enquanto passávamos nós, americanos, ostensivamente presunçosos, com os bolsos cheios de dinheiro, numa excursão ruidosa por suas terras, eles sabiam quem era o pai e quem era o filho dessa primitiva vida. Como esse lugar aqui, de certa forma, lembra o backroom do Max Kansas City, a gente talvez pudesse dedicar essa noite ao Little Lulu, ao Lou Reed, que faz 5 dias, então, viva Lula, viva Lula. Então, mas, enfim, imagino que todo mundo saiba do que se passa nesse livro, que é uma biografia oral de Jack Kerouac. Então eu vou apresentar o que eu pude ver. Pensem o seguinte, vocês leram os livros, vocês conhecem essa literatura, e de repente vocês têm o prazer de ver todos os seus personagens tratando do que o narrador delas disse ou não disse. Eu acho que essa é uma questão de interesse desse livro, porque o núcleo duro da literatura beat está nesse livro. São pessoas que participaram dessa história, dessas histórias, foram ficcionalizadas por Kerouac e viraram, exceção, é claro, a Neal Cassady, que não está aqui, e Burroughs também. Mas são... Todas as personagens aparecem e têm o que dizer.
dizer a respeito da vida beat e do que Kerouac fez deles. Então, da perspectiva de uma biografia literária, eu acho que esse é um ponto interessante, porque são personagens que falam e personagens que têm o que dizer. Da perspectiva da discussão literária também, Ginsberg, John Phelan Holmes, todos discutem as questões da literatura beat e do que, enfim, do que Kerouac fez como escritor, então, a essa perspectiva também. E, enfim, eu acho que é ótima literatura. Eu espero ter feito um bom trabalho com esse livro e acho que em relação aos interessados na biografia, eu acho que deve ser uma ótima leitura. Eu acho que é o que eu posso dizer, sem perder a compostura. Medo no macaco. I'm not doing it, bro. Coceira irritante, o perfume da morte no sussurrante vento sul, cheiro de abismo e nada. O anjo vil dos vagabundos uiva pelo apartamento como um sono cheirando a doença. Sono matutino de um macaco perdido, nascido e sufocado por velhas fantasias, com pétalas de rosa em frascos fechados. Medo e o macaco. Gosto amargo de fruta verde ao amanhecer, o ar lácteo e picante da brisa marinha. Carne branca denuncia teus jeans tão desbotados. Perna sob sombras do mar, luz da manhã, no neon celeste de um armazém, no cheiro do vinho barato no bairro dos marujos, na fonte soluçante do pátio da polícia, na estátua de pedra encolorada, no molequinho assobiando para violadas. Vagabundos agarram suas causas imaginárias. Um trem perdido apita, vago e abafado. No apartamento, noite, o gosto d'água, luz da manhã, com carne láctea, coceira irritante, mão fantasma, triste como a morte dos macacos. Teu pai, uma estrela cadente, urso de cristal no afim, céu noturno, dispersão e vazio. Cuidado comigo. Eu sou um perigo. Dizem que eu sou arrogante. E daí? Eu nasci numa cidade industrial na América do Sul. End of the line. Eu nunca tive dinheiro. Na adolescência, eu caí em profunda depressão, tédio total. Os babacas da minha idade ficavam jogando bola, iam pra escola, saíam com namoradas parvas. Eu ficava sozinho. Eu não ia pra escola, eu não trabalhava, eu não queria conhecer ninguém. Pra quê, porra? Todos uns babacas, né? Eu vivia com James Dean e Keats. Os babacas ficavam ouvindo os Beatles. Eu odiava os Beatles. Eu gostava era dos Doors. This is the end, beautiful friend.
Eu lia, escrevia e ouvia música. Eu não saía de casa. Eu achava que um dia eu ia casar música com literatura. Eu aprendi sozinho, inglês e francês. O mundo era um horror. Eu ia mudar o mundo. Quebrou o pau em 68. Depois veio o desencanto. O desencanto tem cor parda. Apesar da brancura do pó penetrando nas veias. Eu não conhecia De Kinsey quando eu li Rambo. Eu soube que em 1871 ele tomava haxixe em Paris. Eu não tinha lido Baudelaire quando caiu na minha mão um livro onde Arthur explicava o rito do peiote. Da primeira vez que o filhinho de papai veio dos Estados Unidos, eu intimei a trazer uma antologia da Beat Generation. E eu aprendi que a marihuana e o LSD podiam ser úteis para muitas coisas. Eu só queria chutar, para acabar com a demência maternal quando encontro os lençóis manchados de esperma. Para acabar com as penitências sábio-ideológicas dos curas de todos os pecados. Para acabar com os ensinamentos educativo-castradores dos mestres. Para acabar com a legalidade repressora, a normalidade triunfante. Mas eu tava sozinho, eu tava duro. Eu fui de todas, fui de haxixe para visões místicas, speed para ficar ainda mais down, fungos para alcançar outra dimensão, whisky barato e a doce brown sugar. Eu escrevi uns poemas, mas era uma merda. Mas eu tava aprendendo. Um homem só se fora de situações limite. Eu lembro de mim, de adolescente, procurando ansioso num dicionário a palavra benzedrina. A muito custo eu consegui ler uma versão espanhola de On the Road. Eu comecei a me perguntar se eu queria ir a algum lugar ou simplesmente ir. Eu trabalhava e era despedido. Eu queria sumir desse mundo de merda, então eu lia, eu roubava tudo, eu descobri que com toda a minha miséria, eu era na verdade um dandy, um romântico. Eu descobri que o romantismo, com a sua revolta luciferiana, só serviria verdadeiramente às aventuras da imaginação. Então eu abracei o mal, eu fui atrás dos malditos. Eu roubei um otário no Centrão em um sábado à noite e com a renda eu construí uma biblioteca. Frustrado, neurótico? Não. Eu queria ir lá, no fundo. Ninguém entendia nada. Eles queriam me botar pra fora de casa. Eu me tranquei no quarto, virei um bunker. Todo dia eles vinham me visitar. Eu via muito e no fundo eu via caos. E eles me apoiavam. Sartre, Camus, Dostoiévski, Keats, Fitzgerald. Eu não seria um homem oco. Eu fiquei magrinho, eu quase desapareci. Eu parei de comer. Pra quê? Não tinha saída, porra. Eu queria ir atrás de um monte de gente. Hölderlin, Hilke, Shelley. Mas eu não encontrava. Eu tava aprendendo outra coisa. Que a descida nas trevas não era necessariamente um pacto com o mal. Mas era tudo sozinho. Eu não tinha com quem conversar. Eu fugi do exército, eu fugi de casa. Só faltava fugir do país. Aí roubei um carro, eu caí num cargueiro belga e eu desembarquei no centro do mundo. Quando eu saí daqui, ninguém tinha ideia do que era beat. Eu parecia um zumbi no mundo real. Eu comecei a ver o que era a vida. Eu trabalhei em porto, em café, puteiro, nightclub. É isso que se chama literatura. Nova York. Rua 42, madrugada de um sábado gelado. Um velho bêbado me conta uma história que ele viu ou não viu, sei lá. Ele estava à beira da calçada, sob o choque do vento gelado. Sem destino, acendendo um cigarro, Jack estava tétrico, tossindo. Nunca Allen o tinha visto tão magro. Mas ele estava a ponto de ficar famoso. Jack estava seco para
para ficar famoso. Mas ele também tinha um segredo. A inveja. Uma obscura esquina nova-iorquina. Ele não tem onde ficar. Allen começa a ligar para todo mundo. Alguns anos depois, Jack diria a ele: Você roubou o vazio de mim. A história do bêbado ficou na minha cabeça. Me montou. Me mostrou a fragilidade dos Beats. Até que enfim eu começava a conhecê-los. Burroughs e sua mente meticulosa. Ginsberg e seus delírios psicopatas. Jack procurando garotas, visões e tudo. Então eu caí aqui de volta. Cheguei no meio de explosão Beat. Eu fiquei muito assustado. Só se falava em Beat, porra. A garotada estava perplexa. Todos estavam perplexos. Eu imaginava que um garoto solitário, trancado em seu quarto, no interior do país, poderia estar pensando. O que aquilo tudo tinha a ver com sua deprimente realidade? Por que ninguém lhe situava aqueles nomes estranhos? Por que ninguém lhe mostrava como aqueles textos poderiam lhe ajudar a minar algumas barras da prisão? Por que ninguém demonstrava por A mais B como a leitura daqueles textos poderia ser muito mais importante do que passar a vida na frente de um fliperama, um videogame, ouvindo a última idiotia sonora dos grupos New Wave locais. Eu saí e voltei, e as decepções e raivas apenas se acumularam. Eu perdi muito do tesão. Eu tentei muita coisa, mas a mediocracia estava estabelecida em todos os postos. Então eu parei de trabalhar. Eu voltei ao mutismo. Então me tranquei em casa com a mulher da pesada. Trepamos direto, com toda a libido. Eu estava aperfeiçoando uma estratégia de assaltos a supermercados. Eu vou distribuir comida para os desgraçados e livros para os mais ou menos letrados. Eu e a mulher da pesada estamos cansados. Mas não dá para parar. Por isso, eu entupo de sêmen. Por isso, eu fertilizo um aspirante à deusa. Eu vou sair pelo interior, eu vou dar livros para a garotada, eu vou raptar um editor, eu vou obrigar ele a editar todas as coisas importantes da história, da literatura, jamais editadas nesse país. Eu vou obrigar o Ministério da Educação a adotar todos esses livros com currículo obrigatório. O que? Eu pirei? Não. Nem estou a caminho de beatitude. Por enquanto, eu só amo uma mulher. E eu quero que muita gente saiba que existem muito mais coisas importantes no mundo lá fora do que apertar um botão ou tentar dançar sob um som abjeto. Esta é a definitiva época da abjeção. Só nos resta a guerrilha. Mesmo que tenhamos perdido a saúde, não se venda. Sofra. Pense até o seu cérebro rachar. Vá atrás da vida, seja por beat, pop, dada ou nada. A saúde é um estado de não-sensação. É irreal. Quando deixamos de sofrer, nós deixamos de existir. Nós queremos matar esse tempo. Esse tempo quer nos matar. Pelo menos nós estamos à vontade, né? Entre assassinos. Esse texto. Obrigado. Esse é o texto do Pepe Escobar, um jornalista da Folha de São Paulo, nos anos 80. Foi publicado na época no livro Alma Beat. Eu editei muitas partes aqui, porque o texto era muito longo, tá? Para não encher muito o saco de vocês. Valeu, obrigado.